E depois de um mês que a gente ficou lá em Alcina, nós voltamos aqui para Buenos Aires e a gente tá em outro apartamento, diferente daquele outro que a Dez gente. quadras. A gente pegou Três umas quadras, né, também? dez. 10 quadras? É, são 10 quarteirões daquele outro que a gente tinha reservado, porque aquele outro não tinha mais, a gente adorava aquele, mas não tinha de novo para reservar. E eu tava com o coração meio apreensivo, né? Nossa, será que esse vai ser bom? Mas olha, o bairro é o mesmo. E aqui o apartamento eu achei incrível. Dá uma olhada. Deixa eu mostrar primeiro aqui a cozinha, né? Então a gente entra aqui no apartamento, né? Tem o banheiro aqui, a gente já mostra ali o banheiro. Mas olha que legal que tá aqui, ó. Tudo novinho, ó. Fogão com forno. É, a luz é. Não sei onde é a luz aqui da cozinha. Abre cá. Ah, é aqui, ó. Aqui na entrada. Então, ó, tudo novinho, ó. Bem decorado com todos os utensílios, ó. Então Eu tem. não tinha nem reparado, né, na cor, mas é top também essa cor, É um né? cinza parecido com o que a gente tem no Caraca, nosso é meio apartamento, né? verde, né? É. Bonito. E aí o de sempre que tem, né? A pá elétrica, a torradeira, aqui todos os copos aqui nessa prateleira, tudo bonitinho. As panelas tem tudo também Panelas também, dentro. ó, tem tudo aqui, ó. A gente já deu uma olhada. Aqui tem alguns produtos de limpeza, é, geladeira, micro-ondas ali em cima e E aí também, como ele é monoambiente, né? É só um estúdio, eles separaram bem, tipo, a decoração ficou muito é, boa pra. Ó, aqui, meio que os cômodos, né? você nem vê o quarto, mas ficou super confortável. A gente precisava de uma mesa, a gente queria que tivesse uma mesa para poder trabalhar. Essa aqui a gente achou até melhor que a do É outro melhor do que a do apartamento. outro. É. E aí tem tipo uma salinha, a TV e o coiso, e o quarto. O único problema aqui é que o outro tinha separação, né? Do quarto É, pra esse aqui não sala. tem. Mas esse aqui não tá, tipo, ficou Não, confortável mesmo assim. É tá legal. menor, porque já não tinha mais, eu não achei daquele estilo do outro. Mas ó, ficou bom. E aqui é um armário. Então o armário também é super Armário que escondido. também às vezes é um problema quando você tá num estúdio, né? Às vezes não É. tem armário. E outra coisa muito legal desse é que a sacada é pra rua. Vamos dar Vai uma lá olhada. mostrar. Então o armário que a Renata falou também todo equipado, né? Deixado tudo aqui, jogo de lençóis adicionais, toalha, enfim, ferro de passar roupa. O sofá, ele vira cama, então é bem interessante se recebe visita, enfim. Tem essa possibilidade. Aqui é o living, né, que a gente chama. A cama, então tem criado mudo ali, então tá bem legal. E aqui, ó, a sacada também. Bem legal, ó. Como a Renata falou, ó, dá pra rua. Aqui na frente, a Universidade Palermo. E olha que legal. Só não dá pra ficar muito aqui na sacada porque tá um frio danado, né? Nossa, eu Mas amei. é Achei bem legal, lindo, né? lindo. Tipo, achei muito lindo, de Isso verdade. aqui no verão, ó, pra botar uma mesinha ali e tal, pra tomar café, enfim, E pra. você percebe que é novo. Não, isso Tipo, aqui é tá tudo super novo, novo. assim. E muito bem decorado. Olha, Bem legal, né? superou minhas expectativas. Não, Gostei demais. tá Já tô excelente. querendo estender. É. Gostei muito. A única coisa que a gente sentiu que faltou um pouco, não é que faltou, mas que a gente tinha no outro apartamento que a gente tava e que foi muito bom, era uma divisão aqui da cozinha, Ah, né? sim. Uma bancada aqui Mas em seria compensação, interessante. você ainda não mostrou o banho, que o banheiro dá para fazer mais um quarto de Tinha tamanho. até esquecido do banheiro. Olha que beleza que é o banheiro. Tudo novinho, ó. E é gigante, né? Bem legal, ó. O interessante é que tem janela no banheiro, então a umidade não fica aquela coisa fechada, né? Ó, chuveirão. Aqui sempre tem banheira, na Argentina é bem comum isso. Mas tá, e sempre, e nunca tem box, tá? É sempre essa cortininha. Mas assim, tá? Esse. Gorda, Que? o que será que é isso, hein? Ah, é? Será que o chão fica quente? Ah, sim. É. Losa radiante. Quer dizer que você consegue regular a temperatura com o ar-condicionado. É, você sente que o É piso tá quente? sério? O piso tá mais quentinho. Caraca, É tá muito bom. excelente. Muito bom. Vamos lá, a gente tem um mês aqui Já já reservado? reservado, vamos ver. Quantos dias mais dá pra ficar? Né? A gente tá preferindo ficar Airbnb ao invés De pegar um de pegar contrato. contrato longo, porque a gente nunca sabe, né? Vai quem vai É. num lugar, não gosta e aí fica amarrado, né? Mas a gente já sabe que a gente gostou muito desse bairro.
assim, para pensar depois, por exemplo, em pensar alguma coisa mais extensa, vamos dizer assim, esse bairro é muito bom aqui em Palermo. E outra coisa é que talvez a gente queira ficar viajando um pouco, né? A gente não sabe, às vezes a gente vai pro interior, aí fica um mês, que nem agora. A gente ficou um mês no É, interior e imagina, se voltou você tá agora. com um aluguel de longa duração, Não você fica vale a pagando de pena você besteira. pagar R$ 3.000 de aluguel para não ficar. Então agora a gente está fazendo assim aos poucos. E aí a gente vai testando também os lugares que a gente gosta. É isso E é aí. isso. E agora a gente vai sair aqui para ir no mercado, dar uma volta aqui pelo bairro, tentar encontrar alguma coisa para comer. Vamos dar uma olhada aqui como é que é. É o mesmo bairro que a gente tava da outra vez, né? Acho que são 3 quadras para lá, né? Que é Araus. Na verdade, não, devem ser tipo cinco para cá, mais umas quatro assim, eu acho. É, a gente tava bem um pouco mais lá para frente, então. Mas é bem perto, assim, né? É muito Então, perto, né? é o mesmo bairro. Aí a primeira coisa que a gente procurou agora foi um coto, um Que é o mercado. supermercado aí que a gente já conhece. E fica a 400 metros. Aqui sempre tudo é muito perto, então, tipo, normalmente você tem que andar uma rua, você já tem uma padaria, mercado. Você atravessando o farol vermelho, Eu gorda. percebi depois, foi sem querer. O motoqueiro buzinou pra você. Esse aqui que acabou de passar. Ele ficou bem bravo. A gente vai pra lá ou a gente vai pra cá? Pra lá é Honduras. Ah, não, Honduras é essa. É essa daqui, ó. A gente segue reto agora, não é? É bem legal esse bairro, né? Muito top mesmo. É bom porque a gente consegue caminhar, né? Então. Não precisa. Aqui não precisa de carro pra nada. Na É. verdade, o carro ele é até um incômodo, né? Bom, vocês provavelmente já viram isso no episódio do da que a gente foi até Colônia. Se você não viu, volta. Foi um caos pra gente achar. Não, tá Demorou louco. uma hora pra gente achar um estacionamento. Terrível, Tanto que terrível. esses prédios novos que eles estão construindo, esses vêm com garagem, mas é uma coisa rara aqui, assim, não era uma coisa comum antes. E estamos começando mais um dia, andando pelo nosso bairro. Isso E aí. aí, a gente aproveitou que a gente vai almoçar na casa de uns amigos brasileiros que estão morando aqui. Também é um casal argentino-brasileiro, então eles ficam um pouco aqui e um pouco lá. E aí a gente tá andando pelo bairro e conhecendo o terreno, né? É, o legal é que aqui muita coisa você faz a pé, né? Então a gente. Eles ficam aqui no bairro também que a gente tá. Ó, tá aberto, vamos indo. É, Quando eles aqui ficam. na Argentina sempre tem um homenzinho andando, você sabe que você pode atravessar. Tipo, todo lugar do mundo é o mesmo sinal, né? Então eles ficam aqui no bairro que a gente tá também. E aí a gente vai andando, né? 2 quilômetros aqui, então é tudo planinho, é tudo tranquilo. Então a gente vai caminhando aqui, vai passeando também. É até menos, é 1,5 km. É, e é legal que a gente tá se acostumando com essa região aqui do bairro, porque a gente tava mais pra lá da outra vez, né? Então a gente já vai conhecendo, vendo onde tem os supermercados e tal. A gente já viu ali que tem um dia onde compra massa fresca, então a gente tá se habituando. Coisas básicas. Coisas E básicas. outra coisa que a gente precisa, já sabe o que é? Ah. Lugar para lavar roupa, que nosso apartamento não tem, É é máquina verdade. de lavar. É verdade. No outro apartamento a gente descia e já tinha uma lavanderia. Então a gente vai ter que descobrir onde é. E a gente deu 2 passos, eu olhei pro lado e eu falei: olha só, tem uma lavanderia. Então, tipo, 1 segundo depois a gente achou a lavanderia. E é o Lave Rápido onde a gente sempre lava aqui na Argentina. Normalmente É. você vai achar um em cada quadra aqui. Então é uma boa dica aí para quem estiver por aqui. É, e não só aqui em Buenos Aires também, né? Em todo lugar tem. Quando a É, no gente país todo, né? estava viajando de carro, era onde a gente lavava sempre. Paramos para levar um sorvete. E aqui você pode comprar por quilo, né? O sorvete. Então a gente escolheu comprar 1 quilo, custa mais ou menos R$ 60. E a gente escolheu nossos sabores preferidos: doce de leite. É, cheese cream, que é como se fosse um cream cheese, como falar? Cheesecake, como se fosse sabor cheesecake. A gente escolheu banana split, que é sorvete de banana com doce de leite e chocolate. E qual foi outro? Marroca. E marrom.
que é tipo um doce aqui de chocolate com amendoim. E a gente já deve ter falado sobre ele, mas se a gente não falou, a gente vai mostrar nos próximos dias. E ali, ó, tem todo o detalhe de como você pode pedir, né? Então você pode pedir desde a casquinha, né, até um quarto de quilo, meio quilo, um quilo, que é o que a gente tá levando. E aqui tem todos os sabores, né? Tudo que é de doce de leite, tudo que é tipo fruta, né? E ali creme e chocolate. Ó, nosso sorvetinho, aí um quilo. A verdade é que você nem sente que você tá andando 15 quarteirões. Não, porque é tranquilo, né? Você vai andando, vai meio que sendo um passeio e é tudo muito plano, né? Você nem sente na perna que tá fazendo nenhum esforço, não, né? Porque, por exemplo, pelo menos no bairro que a gente morava lá em São Paulo, é um sobe e desce danado, né? Pra tudo que... Pra fazer 100 metros não. Pra ir na padaria já era... Era uma triste. Tortura. Tá louco. Ó, Paraguai 4528 foi o tino que a gente passou da última vez pra comprar vinho, hein? Esse daí tá em todas as redes sociais da galera. É isso aí, é o Juan, né? É o Juan. É o tino Juan. E aí, só pra galera que vem comprar vinho, aqui é bem barato, dá pra comprar. Só que precisa pagar em dinheiro, viu? Não tem nada de cartão, nada disso. Aí tem um Western Union ali na frente, se quiser sacar Western o dinheiro. Union aqui. Dá pra sacar dinheiro e fazer toda a fiasqueira com os vinhos. E estamos começando mais um dia aqui em Buenos Aires, o dia importante dessa nossa aventura por aqui. Hoje eu tenho o horário pra ir lá na delegacia de imigração pra tentar conseguir o meu documento da residência permanente aqui, né? Então, como eu sou casado com a Renata é argentina, então eu tenho um pouco mais de facilidade para conseguir isso. A gente já fez todo o trâmite prévio pela internet, né? Então hoje eu vou lá na delegacia de imigrações para levar o meu documento. É no interior aqui da província de Buenos Aires, né? Porque como o meu endereço de comprovação é lá de Alcina, então eles me mandaram para a delegacia de imigração lá de Escobar, que é uma cidade entre Buenos Aires e Alcina. O meu horário é às 8 da manhã, então a gente já tá saindo cedo aqui para poder chegar com tempo e bem tranquilo. Meu, olha como é que tá escuro ainda. Nossa, aqui às 6 da manhã parece que é 1 da manhã. Oh. Olha isso. Ninguém na rua. Diferente de São Paulo, que essa hora, segunda-feira, já tá bombando, né? Como a gente teve que deixar um carro, né? Porque, obviamente, imagina chegar essa hora da manhã lá no interior. Não tinha como, não tinha outra forma. Pegar um ônibus, pegar nada. Então, a gente teve que se programar inteiro. Ontem, a gente foi alugar um carro lá no aeroparque. Pegamos um carro, deixamos num estacionamento 24 horas, né? Porque a gente ia ter que pegar de madrugada, praticamente. Aqui na rua, então agora estamos indo buscar o carro para poder ir lá no interior. E aí depois, na volta, a gente deixa esse carro lá no aeroporto de novo. Aí, como eu comentei ali, né, o trâmite prévio é todo pela internet, então é bem tranquilo de fazer, né? Só vai preenchendo ali as informações, anexando a documentação que eles pedem ali, né, foto dos documentos. E aí tem que pagar a taxa, né? Então tem que pagar a taxa tanto para fazer o trâmite, tem que pagar a taxa para tirar os antecedentes criminais aqui na Argentina e também para ter o documento, né? Para ter como se fosse o RG, né? É a taxa do RG. Tipo, tem uma taxa de imigrações, então que você paga para o escritório de imigrações, que é a mais cara, acho que foi tipo R$250. É. E aí as outras são bem baratinhas, assim, tipo R$20, uma dos antecedentes e a outra do documento em si. É, e por que, assim, né, é importante, pelo menos pra mim, pra ter a residência permanente aqui, né? Porque com documentação, eu consigo fazer qualquer coisa como um argentino faz, né? Então a gente consegue ter plano de saúde, a gente consegue ter conta no banco, eu consigo ter conta no banco, né? Então é muito mais fácil nesse sentido. A gente atravessa... Ah, é ali, ó. Tanto faz, pode ir assim, pode ir. Então, ó, o estacionamento grandão aqui que a gente conseguiu pegar, e aí é importante ser 24 horas, né? Porque como a gente tá saindo muito cedo, então é mais... E aqui não é normal, viu? Não, esquece aqui. E outra coisa importante, nossa, mas o apartamento não tem vaga? Não, aqui é raro o apartamento que você aluga ter vaga. É, a galera deixa o carro na rua. E já estamos aqui, entramos na autopista, olha o arquinho ali... E o que a gente tá vendo, do outro lado, o trânsito que tá de quem vem do interior pra Buenos Aires,
no dia que a gente foi no Uruguai, que eu precisei da saída do país, né, pra poder renovar o meu tempo de estadia, a gente pegou todo esse trânsito numa segunda-feira. Quase que a gente não consegue. Quase que a gente não chega a tempo, e olha que o nosso barco pra cruzar pro Uruguai era tipo meio-dia. E a gente saiu de Alcina, era o quê? 7 horas? Era tipo 7 horas. A gente pegou todo esse trânsito aqui, foi quase uma hora e meia pra chegar nesse ponto até Buenos Aires. E assim, só vai piorar, né? Porque agora é o quê? 6h45. Não, vai Daqui piorar. Daqui a pouco vai estar bem pior. Vai piorar, então o problema é na volta, né? E chegamos, agora são 7h30, já tá de dia, ó, por pouco, mas tá de dia. E a gente tá esperando porque nosso horário é 8 horas lá. Então daqui a uns 20 minutinhos a gente vai andando até ali. Alugamos esse carrinho na Hertz, porque, sei lá, achei que era uma empresa confiável. Então por isso que a gente já conhece de outros lugares. E pra ajudar o lugar que a gente vai ali, a rua que a gente tá aí, tá fechada, tipo, tá tipo tendo uma obra. Aí a gente teve que dar mó rolê. Mas pelo menos a gente arrumou um lugar tranquilo aqui pra gente estacionar. Vamos lá. Tá chegando. Isso. Meu turno. Lá dentro não vai dar pra filmar, com certeza. Mas aí, quando a gente sair de lá, a gente conta pra vocês se ele vai ter ou não documento. Eu já tô preparado pra vir mais vezes. Pra falar assim, ai, você trouxe o papelzinho errado, moço. Vai ser tipo isso. Que aqui são os reis dos papelitos. Faltou esse papel que deveria estar assinado com a tinta vermelha. E claro que tá fechado, né, ainda. Vai abrir às 8. Se abrir às 8. Tomara. Mas tá um frio, velho. Meu Deus, tá muito frio. Tipo, vocês não estão entendendo o frio que tá. Tá. Não vim preparada pra esse frio. A gente já sabe que, tipo, no interior é mais frio, né? Lá em Alcina é muito mais frio que Buenos Aires. Então imagino que aqui seja a mesma coisa. Só que, tipo, tá ventando e tá nublado e tá chovendo, né? Então tá tenso aqui. Mas tudo bem. Vamos esperar. Toca outra, mas já tá cheio de gente lá dentro que não tá querendo abrir pra gente, entendeu? E saímos agora de fazer o documento e, para a surpresa de todos, deu tudo certo. Eu já tenho o DNI precário, que eles chamam, né? Que é como se fosse uma... residência permanente provisória. É isso aí. Tipo isso, permanente provisória. É isso aí. Que eles dão, né, até sair de fato o documento, né? Por até 3 meses, em casa. Ele vale por 3 meses. E aparentemente deu tudo certo. Agora é só concluir o trâmite e lá em Alcina chega o meu documento. É isso aí. E com esse precário, eu já posso fazer qualquer coisa, né? Posso abrir uma conta no banco, conta. Trabalhar, se ele tivesse tipo um trabalho aqui, registrado aqui, ou também ter um convênio. Então todos os nossos objetivos aí pra ter esse documento o mais rápido possível foram alcançados. Com sucesso. E é isso aí, coisa linda. Faz tempo que a gente não faz. É isso aí, olha, tô surpresa. Não, e foi de verdade, foi a muito bom o atendimento. Nossa, eu ia falar, a menina que atendeu a gente. Foi muito bom o atendimento. Boa. Muito, muito boa. Por exemplo, tipo, só pra vocês terem um exemplo, né? A gente tava um pouco apreensivo com relação à comprovação do endereço, né? Porque... A comprovação do endereço é uma comprovante de residência da mãe da Rê. Aí eu falei, tá aqui a boleta e tal, não sei do que. A boleta é a conta de água, né? Tá no nome da minha sogra e tal. Ela, você tem uma declaração jurada de que você mora ali? Eu falei, não, não tenho. Ela falou, tá bom, a gente faz na hora. Mas então, não assim, tem problema, tudo a gente muito faz rápido, agora. Assim, muito foi rápido. Bem... Eu achei que talvez eles iam encrencar que tava, tipo, algum documento em português, nada. O meu antecedente criminal do Brasil tava em português. Então eu falei, putz, será que eles vão exigir a tradução e tal. Que é um trâmite chato, assim, de fazer. Mas, assim, é o que eu falei pra Rê. Cara, eles devem encontrar cada coisa ali que eles estão preparados pra qualquer situação. E a gente tinha tudo organizadinho, assim. Era alguma coisinha ou outra que precisava dar uma azeitada, assim. Que, eventualmente, eles poderiam encrencar, mas não. Foi 100%, Mas o atendimento dela foi ótimo, viu? Foi muito bom. Muito, muito bom. Ufa, tiramos um peso. Agora, próxima aventura... devolver o carro. E acabamos de deixar o carro aqui no aeroporto. Foi simples, né? Foi só? Bem tranquilo. Estilo Estados Unidos. Mesma coisa de sempre. Tivemos que carregar combustível, né? Sim. Encher o tanque
para poder entregar, mas a gente tinha gasto bem pouquinho. Uhum. E passamos ali, ó, compramos um pãozinho. A gente tá morrendo de fome. E vamos pegar agora um Uber, um táxi, qualquer coisa do tipo para poder chegar em casa. É, daqui acho que são uns 15, 20 minutinhos. É isso aí. Estamos começando mais um dia. Hoje temos que levar a roupa para lavar. Com licença. De medo de ficar trancada. Vou pra fora e esquecer essa chave. É, porque, ó, do lado de fora, a maçaneta não abre. Se você esquece a chave pra dentro, lascou. E a gente teve que se acostumar a começar a levar roupa mais frequentemente pra lavar e em menor quantidade, porque esse lavar rápido dessa região desse apartamento que a gente tá aqui, eles demoram muito pra entregar. É, demoram uns 3 dias. No outro, a gente levava num dia, no outro já tava pronto. É. E aí a gente conseguia acumular mais roupa. Da primeira vez que a gente levou pra lavar, a gente praticamente já tava sem roupa. E aí a menina, daqui a 3 dias tá pronto. E a gente 3 dias sem roupa. Ele é bem mais lotado, assim, a gente percebe, né, que o outro. E esse também que a gente leva é mais barato do que o outro. Pra vocês terem ideia, a outra cobrava por, tipo, quantidade de peça. Então, pra mim, tanto fazia, né? Tipo, ah, eu levo o que tiver. Só que agora não. Agora ela cobra por máquina. E lavado e secado. Então é mais ou menos uns 4 mil pesos por máquina, que dá 20 reais. Tipo não isso? É uns 4.500, vai. 20 e pouquinhos reais, 22 reais. Mas mesmo assim eu achei barato, comparado com talvez o que a gente pagou mesmo durante a viagem de carro. Essa avenida que a gente tá passando agora, que é a avenida que dá praticamente em casa. Olha que linda que ela é. Toda cheia de árvores. Ó, nossa, eu adoro. E hoje tá uma friaca que vocês não estão entendendo. Eu tô sentindo na ponta da minha orelha esse frio. Mas bora lá. Ó, aqui tem um dia. Ó, pra quem estiver por aqui, o dia é uma ótima opção pra comprar. Sempre tem coisa barata e de boa qualidade. É, se você não precisa comprar, por exemplo, carne, essas coisas mais perecíveis, né? É, tipo, frutas, verduras, essas coisas, é boa opção, porque você encontra de tudo e o preço é bem mais barato que no Coto. É, e aí como lugar para comprar carne, o melhor lugar que a gente viu até agora é o Coto, é com certeza. É, a gente foi numa carniceria, num açougue que chama Res, sim, que é super famoso, tem muitas unidades. Tipo assim, a gente comprou um monte de carne, pra gente tava um preço super ok, assim, né? Tipo, comparado com o Brasil, né? A gente comparado tava fazendo com a conta Brasil, na cabeça. Que aqui é bem mais barato pra gente, né, a carne. E aí, quando a gente chegou em casa, que foi olhar, foi comparar com o Coto, é, tipo assim, era o dobro do preço. A gente aproveitou pra passar aqui no mercado, né? E uma coisa bem interessante que tem aqui, a gente não sabe muito bem como é que funciona isso na prática, tá? Por que eles conseguem esse desconto, né? Assim, quando você vai pensar sobre isso. É, então, é isso que eu quero dizer. Eu não, tipo, eu não sei como é que funciona, quem é que paga essa conta. É. Mas enfim, só pra vocês terem uma ideia. Hoje é uma sexta-feira, né? Aqui no Coto, sexta-feira, se você paga com o Mercado Pago, você tem 25% de desconto na tua compra. Então, é muita coisa. Você paga por um código QR, um QR Code, você aponta, você paga a compra e já sai com desconto aplicado. E o que é esse Mercado Pago, né? A gente custou para aprender, mas a prima da Rei explicou pra gente. É, esse Mercado Pago, ele funciona como se fosse uma carteira virtual que você inclui, conecta todas as suas contas bancárias e cartões nessa conta virtual. Pode ser de crédito também. Aí, por exemplo, se você deixa dinheiro parado nessa conta virtual, fica rendendo como se fosse uma aplicação financeira. Então, principalmente aqui na Argentina, né, que tem a questão da inflação, então você ter o dinheiro parado na conta rendendo alguma coisa é muito importante, né? Então, e aí o que você faz? Você vai nos lugares para pagar, você vai com o teu celular, paga e desconta direto da tua conta. Inclusive da tua conta do banco, né? Porque como o teu cartão tá conectado, e aí a Renata, ela tem a conta aqui, que é a conta DNI, que chama, né? Que é uma conta... De um dos bancos aqui, que chama Banco Província. É, só que a conta DNI, ela é tipo uma...
é uma conta tipo pacote básico bancário. Você não paga nada. Você não paga nada, vinculado ao teu DNI, né? Cada cidadão, vamos dizer assim, pode ter uma conta DNI em algum banco qualquer. E essa conta DNI também dá um monte de desconto e um monte de estabelecimento. Qualquer coisa, por exemplo, eu fui no cabeleireiro e aí eu paguei por esse QR Code que tinha a cabeleireira. E aí depois eu tive... Eu nem sei se eu comentei isso com você. Não. Mas aos poucos dias eu tive uma... Um reembolso. De 4 mil pesos. Cara, reais. Cara, que loucura. Tipo assim, quem paga essa conta eu não sei. Tipo assim, por que que isso acontece? Só porque eu paguei pelo QR Code e não passei o cartão assim no débito? Não sei dizer. Cara, eu não sei se é tipo uma devolução de imposto. É. E aí eles falam que é um desconto. É. Pra ficar mais fácil para as pessoas entenderem. Assim, eu, sinceramente, eu não sei como é que funciona. Eu vou até pesquisar para ver. Mas assim, é muito bom essa conta DNI. E agora a questão do Mercado Pago, a gente tem que fazer urgente, porque... Aí a gente já sabe que toda sexta que a gente for tem esses 25% de desconto. É. Não, tipo assim, a gente deixou de economizar R$50 hoje só pra... Só por não ter o Mercado Pago, né? Exato. Então a gente vai providenciar, porque é bem interessante. Acho que então a gente vai ficando por aqui, né? Acho que é isso, né? Vários rolês aleatórios aí que vocês viram durante esses dias. Mas daí também a nossa promessa é mostrar mais pra vocês disso que a gente vem fazendo. Que é, de fato, o nosso dia a dia. A gente vai, trabalha, vai no mercado, faz alguns passeios. É isso aí, esperamos que vocês tenham gostado. Então é isso, tamo junto e... Ah, valeu!